Europa num minuto. Europa Direto dos Açores. A Comissão Europeia lançou o Laboratório Geográfico para a Energia e a Indústria, uma ferramenta em linha que fornece informações geoespaciais às empresas e aos responsáveis pelo planeamento de infraestruturas energéticas. Esta interface, baseada em mapas, permite a gestão de dados em linha, a visualização e a análise de dados relacionados com a energia e a indústria, ajudando os decisores políticos a planear as principais mudanças necessárias para descarbonizar a economia. Mostra onde encontrar energia limpa, se as infraestruturas necessárias existem ou se há terrenos disponíveis para a instalação de energias renováveis. Também disponibiliza informações socioeconómicas e capacidades prospectivas. Desenvolvido pelo Centro Comum de Investigação da Comissão, em colaboração com profissionais do setor, apoiará o desenvolvimento no âmbito da transição e do roteiro tecnológico industrial comum para o ecossistema das indústrias com utilização intensiva de energia. Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008-0067-891-011.